Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Amém. Quem está alegre, diga glória ao Senhor. Que alegria estar aqui com os irmãos mais uma noite dessa feita para fazer menção da palavra de Deus. Sabemos da grande responsabilidade de transmitir a palavra, mas eu sei que os irmãos estão com o coração fervendo para receber a mesma. E se nós ficar no mesmo espírito de adoração e louvor ao Senhor, Deus há de descer nesse lugar de uma forma sobrenatural e nos envolver no seu Santo Espírito. Amém? É Atos dos Apóstolos, capítulo 19. Atos dos Apóstolos, capítulo 19, versículo 1. Vamos ler algum versículo da palavra de Deus. E depois os irmãos vão tomar o vosso assento. E por alguns minutos vamos aqui fazer menção da palavra de Deus. Sabemos já os profetas que passaram nesse altar, pregando a palavra. Foram homens e mulheres usadas por Deus. Eu creio que o Espírito Santo terá misericórdia de nós, para também o Senhor falar conosco. Quem achou, diga amém. E sucedeu que, enquanto Apolo estava em Corinto, Paulo, tendo passado por toda a região superiores, chegou a Éfeso. E, achando ali alguns discípulos, disse-lhe: recebei vós já o Espírito Santo, quando credes? E eles disseram-lhe: nós nem ainda ouvimos que haja o Espírito Santo. Que ele está sentado, irmãos. Amém? Tem um tema, irmão. Coloquei aqui, se fosse para falar um tema, eu coloquei um tema. Tempo de viver experiência com Deus. Tempo de nós viver experiência com Deus. Esse ano, nós cremos que será um ano de um grande avivamento sobre a nossa vida, sobre a nossa casa, sobre a nossa família, sobre o nosso ministério. Mas nós precisamos viver um tempo de experiência com Deus. Não podemos viver o comodismo em nosso campo de experiência com o sobrenatural. Comodismo é como respeito ao sobrenatural. A Bíblia diz que quando o apóstolo Paulo chega na sua terceira viagem missionária na cidade de Éfeso, a primeira pergunta, quando ele reúne com os irmãos, ele podia perguntar: como é que está a obra? A obra está avançando? Como é que está a salvação? Deus tem salvado? Mas Paulo, ele vai com uma preocupação. Ele diz: vocês já receberam o Espírito Santo de Deus. Todas as coisas, irmão Lucas, é bom. A salvação é tremendo. Aleluia. O avanço da igreja é tremendo. Mas nesses últimos dias, nós precisamos ser cheios do Espírito Santo de Deus. Nós temos que sair do comodismo e viver o sobrenatural. Nós estamos conformados com a nossa vida espiritual. E o apóstolo Paulo sabia, para que eles somem avançar naquele grande trabalho, eles precisavam ser cheios do Espírito Santo de Deus. Ele sabia que aqueles 12 homens, a Bíblia diz que depois que eles colocou a mão sobre aqueles 12 homens, o Espírito Santo foi sobre eles. E a Bíblia diz que a maior igreja da Ásia se chamava a igreja de Éfeso. Aqueles homens acendiaram aquela igreja, aquela cidade. Eu quero você, em nome de Jesus, nós vamos acendiar Jaraguá do Sul para a glória do nome do Senhor. O Espírito Santo, irmão, veio sobre eles e mudou a história daquela cidade. Eu estava estudando, pastor Cláudio, 25 anos depois que aconteceu o Pentecostes, quando Paulo chega em Éfeso, já fazia 25 anos, e aqueles irmãos, aquele discípulo de Éfeso, ainda não conhecia. Ele dizia: nós nem ouvimos falar do Espírito Santo. Tu já pensou, irmão? O Espírito Santo acendiando o mundo da época, 25 anos. Paulo chegou numa cidade que eles nem tinham ouvido falar. Eu quero dizer para você: tem mão na igreja que já está queimando com a glória. Tem mão na igreja que está cheia do Espírito. E você ainda nem conhece a manifestação do Espírito na tua vida. Você, Urabachura Mandarai. Eu vou sair de mim hoje, irmão. Se eu der uma corrida aqui, você não se estranha. É normal, é eu. Eu fui pregar em Foz do Iguaçu. Eu estava pregando e tinha um irmão lá atrás. Era uma igreja daqui para cá, mas uma igreja comprida, a galeria também. E o irmão é lá atrás e voltava. Porque, irmão, onde tem o Espírito Santo tem movimento. Aí tem, pastor,
as contrariedades. Não, não precisa isso. Eu acho que de exagero é pecar, irmão. De exagero é ser vazio do Espírito Santo. Mas se você quiser saltar, pode saltar na presença de Deus. De exagero é ser frio. De exagero é vir no culto todo domingo e não sentir nada. De exagero é ver o irmão da glória falar a língua estranha, dançar, dizer que é meninice. Não, o Espírito Santo move a nossa vida ainda. Quem está sentindo ele aqui, abra, levanta a mão e dá uma glória. Eu estou fervendo aqui meu coração. Isso. Urabacala, chura, mandarás. Deus vai soprar um vento da sua glória sobre nós aqui nessa noite. Deus vai batizar com o Espírito Santo aqui nessa noite. Não, pastor, eu sou assim. Aí eu estava pregando para o pastor Cláudio. Até o pastor Amorim falou para o pastor Cláudio. E eu vi que o irmão queria movimentar. Eu disse, irmão, se tu correr, eu corro também. Irmão, quando eu falei, irmão, o irmão saiu correndo no corredor e passou no altar. Quando ele passou no altar. Churamandaraia, onde nós passamos, as pessoas iam saltando, o Espírito Santo envolveu aquela igreja, aleluia. O Espírito Santo tem movimento, o Espírito Santo faz reação, o Espírito Santo faz nós levantar as mãos e dar glória ao nome de Jesus. Estamos confrontados a viver uma vida sem experiência com Deus e com o poder do Espírito Santo. Estamos, irmão, confrontados a viver. Porque tem até piada sobre os dons do Espírito Santo. Ô, mando. Tem gente brincando com o Espírito Santo. Tem gente fazendo piada de línguas estranhas. Piada com profecia. Profecia não se brinca. Com línguas estranhas não faz piada. É por isso que nós estamos vivendo uma geração. Eu não vou generalizar. Uma geração sem presença de Deus. Uma geração que não fala línguas estranhas. Uma geração que não profetiza. Que acha que é meninice. Não, não é meninice. O Espírito Santo é poder de Deus sobre a igreja. Uma geração, irmão, que não tem referência. Eles estão perdendo a referência. Nós estamos ficando maduros demais, muito ético. Muito ético. Não queremos suar. Não queremos se extravagar, não. Eu me converti faz 26 anos, pastor Eduardo. Hoje eu estou mais controladinho. Mas eu já fui mais doidinho. É melhor ser contanche. É melhor, irmão, ser... calmado, quer ser vazio demais. O meu pastor dizia, eu profetizava. E o pastor dizia, Edivaldo, é o seguinte: Deus é na tua boca, rapaz. Quando vi alguém profetizar pela primeira vez, eu cheguei e pastor, o que é esse negócio aí? O irmão saiu correndo lá. Porque tem profeta, irmão, que é o instinto dele. Você pode ir andando. Mas tem um que já quer dizer, eu estou cheio, já saiu. E joga, já saiu correndo. Importante não é a maneira, importante é profetizar. Importante não é a maneira, importante é ser cheio do Espírito Santo de Deus. Aleluia! Nós estamos vivendo uma geração sem experiência. E a nossa geração velha perdeu, irmão, a graça, a essência do Espírito Santo. Mas nós vamos juntar tudo, geração nova e velha, e vamos voltar a ser cheio. Oh, glória! Urabashura mandarai. Amém. Ai, glória. Eu estava falando hoje para a juventude lá da minha igreja. Era avivado pela palavra. Quem, o jovem que foi hoje na lição da juventude, o tema é esse. Era avivado pelas palavras ali. O texto áureo. Irmão, não podemos ser homens não normais. Normal já está lá. Já está, pessoa é lá fora. Pessoa normal já está lá fora. Nós somos homens anormais. Porque o Espírito Santo habita em nós. Eu fui pregar em Mato Grosso, irmão. Sete Quedas. Divisa com... quem conhece Sete Quedas em Mato Grosso? Lá, conhece lá. É, Sete Quedas e na outro lado é o Paraguai. Isso não é? É verdade? É uma rua, é o Paraguai. A igreja lotou.
lotada, uma igrejinha bem pequena assim, lotada, cheia de gente. Eu cheguei lá, irmão, não sei como é que chegou o meu nome lá, e disse, aí o neguinho, o gaguinho é cheio de Deus, vamos recebê-lo aí, aleluia. E eu dou lugar, irmão, eu dou lugar, quem quiser falar, fala, mas eu dou lugar para o Espírito trabalhar em mim. Urabachura mandará. Oh glória, eu estou sentindo a graça de Deus. Diga para o seu irmão, ele está aqui, o Espírito Santo está aqui. Diga, ele está aqui, ele está aqui, ele está aqui. Ele quer nos encher, ele quer nos encher, ele quer nos encher, ele quer nos encher. Aí, irmão, era gente no corredor, aí cresceu, chamou o povo para frente, e nos corredores cresceu. Pastor, Deus me deu uma mensagem profeta para um camarada que estava lá atrás. Olhei no, nesse corredor, não dava para passar. Nesse também não dava. Eu corri sim em cima de 7 bancos. Passei por cima. Aí fui pregar no Paraná. Aí o pastor disse, só esse pregador é pregador que corre sob o banco. Ele é cheio do Espírito Santo de Deus. Eu falei, não, irmão, eu corri só uma vez porque eu não tinha lugar para passar. Mas não é sempre que eu corro em cima do banco. Aleluia. Mas tem que fazer alguma coisa, irmão. Tem que haver o mover de Deus na nossa casa. Esse ano nossos pais vão voltar a falar língua estranha dentro de casa. As nossas mães vão voltar a falar línguas estranhas dentro de casa. Esse ano Deus vai levantar aqueles que têm dom de profecia e profetizar em nome de Jesus. Deus é na tua boca, Deus é na tua vida. Se você ora, jejua, tem uma vida com Deus, pode abrir a tua boca, porque Deus vai cumprir a mensagem através de você. Aí nós vivemos um tempo de saudosismo. É a minha igreja lá no passado. A igreja antiga, a igreja de madeira. Tem pessoa que quer morar, né? Ainda quer congregar na igreja de madeira e chão batido. Não, irmão. O mesmo Deus da igreja de madeira. O mesmo Deus da igreja do chão batido. A mesma igreja do ventilador. É a mesma igreja da sede de Jaraguá. Ar-condicionado, orquestra, música. É o mesmo Deus. O Espírito é mesmo. É somente tu abrir o coração e deixar Deus te usar. É que nós ficamos maduros demais. Aí eu estava falando para os irmãos. Aí o pastor falou para mim assim, Edivaldo, é o seguinte, esse negócio é dom de profetizar. Eu falei, como é que ganha esse dom? Como é que faz para poder estar esse dom? Ele disse, não, esse dom você tem que jejuar e orar e buscar. Porque vai ter um dia que tu vai estar olhando para uma pessoa e Deus vai ministrar no seu coração uma palavra para ele. Aí você vai lá e entrega. Mas você vai, tu vai, vai ser um dia. Aí tu vai sentir assim algo que vem do céu. Umas palavras vêm na tua mente. E tu pode falar que é Deus, o pastor sabe. E eu estou orando no monte, varava a noite orando, Deus, eu quero profetizar. Mas não quero na carne, eu quero o pastor de som. E a Bíblia diz, aquele que dizer o Senhor e não for o Senhor, vai pagar um preço caro. Então tu vigia. Aí orar no monte, Senhor, eu não posso ser na carne, irmão, mas eu passava a noite, estou orando no monte, cheio de Deus. Eu vi o dia amanhecer, eu levava uma garrafa d'água e voltava do monte. Estou no culto no Jardim Edilene, sentado lá embaixo, no último banco. Um irmão sentar lá no púlpito, irmão Júnior. Deus falou para mim, meu filho, vai lá e disse para ele assim, assim, assim. Eu disse, não, Deus, é da carne. Aí o diabo dizia, é da carne. E Deus dizia, é do meu espírito. O diabo diz, não vai, que é da carne. E Deus dizia, vai porque é do meu espírito. O diabo diz, tu vai passar vergonha. E Deus dizendo, eu vou começar um ministério profético na tua vida hoje. Pastor, eu dei um salto. Aleluia, cheguei e disse, assim diz o Senhor. Aquele homem começou a chorar. Aquele homem começou a chorar, dizer, Deus nessa noite falou comigo através da profecia. Deus vai derramar, Deus vai derramar. Só quem crê que Deus vai. Pega o microfone e põe para você, nós já vamos cantar também. Aleluia. Ainda a profecia, irmão. Eu vou colocar para os irmãos. Ainda a profecia é na igreja. Ainda a revelação. Ainda tem interpretação de línguas. Ainda tem visões. Ainda a profecia. Olabachura mandarai. Kunekol vlesteio revastura mandarai. Ainda a visão para a igreja.
ainda há interpretação de língua para as igrejas. Alguém levanta em língua, Deus vai levantar os profetas. O diabo está nos confrontando, dizendo: não, isso aí é para a igreja passada, mentira de Satanás. Isso é para a igreja atual, isso é para a igreja presente, isso é para a igreja de Jaraguá do Sul. Só quem quer ser cheio do Espírito, levanta a mão e dá glória. Ainda interpretação. Nós estamos numa área de conforto, irmão. Como comodismo tomou conta da nossa alma, referente ao Espírito Santo. 25 anos de Pentecoste, o mundo pegando fogo da época, e chegou numa igreja que nem sabia que era o Espírito Santo. Paulo disse: não, vou mudar essa história. Deus quer mudar a história de alguém hoje nesse culto, em nome de Jesus, referente ao Espírito Santo. Tu vai ser tocado pelo Espírito Santo no teu emprego. Você vai ser tocado pelo teu Espírito Santo na sua empresa. Você vai ser tocado pelo Espírito Santo na tua casa. Só quem está querendo diga glória. Tu vai dizer: Deus, eu quero profetizar. Tem pessoa que nunca teve uma experiência com Deus, pastor Cláudio. Nunca teve uma experiência com Deus. Ah, irmão, o Espírito Santo me visitou. Ele não é parente, irmão, para visitar. Quem visita é parente e familiar e amigo. O Espírito Santo quer fazer morada, rapaz. Cai, quem está entendendo, diga glória. O Espírito Santo me visitou essa semana. Para de falar balela. O Espírito Santo quer visitar. Eu vou te visitar e vou embora. Não, o Espírito Santo dizendo: vós sois o templo do Espírito de Deus, e ele habita em vós. Cauede rassura mandarai. Me ajuda a pregar de você é templo, rapaz, fala para ele. Você é templo, fala para ele, fala. Você é templo do Espírito de Deus. Ele habita em ti. Tu já viu um templo do Espírito Santo, irmão, vazio? O irmão leu aqui, o pregador falou, quando a glória de Deus encheu o templo de Salomão. Ô, irmão, tem dia que eu me pego lá e digo: Senhor, cara, se eu tivesse lá, eu já tinha partido faz milhares de anos. Tu já pensou, pastor Cláudio, o sacerdote querer entrar e não entrar porque é glória. O jeito que eu gosto desse negócio, irmão Ezequiel, irmão Joel, eu nem queria entrar, eu já ia se jogar, porque eu gosto desse negócio demais. Aleluia. Irmão, a Bíblia diz, irmão, que o que Deus fez na minha vida, o meu Deus tirou do lamaçal do pecado, me encheu da graça, me deu dom, me deu ministério, me deu família. Então eu tenho motivo para saltar. Levanta a tua mão, levanta a tua mão. Pai, onde tem uma mão levantada, onde tem uma mão levantada, segundo a autoridade que há no teu espírito, há templo de Deus aqui. Enche ele da tua graça, enche ele da tua graça, enche ele da tua glória, enche ele da tua unção, enche ele do teu espírito. Toque alguém aí. Urabashura mandarai. Confessa que tu está vazio. Confessa que tu não sente mais a presença do Espírito Santo de Deus. A melhor coisa é confessar a Deus, dizer: Deus, eu tô ruim. Eu fiquei maduro demais. As coisas espirituais para mim, eu fiquei meio duvidoso. Deixa os meninos correr, irmão. Não tem esse eita glória. Um dia eu estava aqui, irmão, aquele eita glória veio correndo de lá para cá. Ele deu duas rodopiadas aqui, correu para lá, deu mais duas. Deus falou para mim: não é da carne, é do meu espírito.
Eu vou repetir. Deus falou comigo, eu estava onde estava o Gilson, pastor Gilson. Deus falou para mim, não é carne, é meu espírito que movimenta ele. Se tu não quer, irmão, deixa ele fazer. Se tu não quer, deixa ele saltar. Se tu não quer, deixa ele adorar. Se tu não quer, deixa ele ser cheio do Espírito de Deus. Urabashuramandarai. Se tu não quer, deixa os meninos adorar o Senhor dentro da sua casa. O que escandaliza é pecado, irmão. O que escandaliza é falar mal da vida dos outros. Se o que escandaliza é você trabalhar um mês, dois meses com alguém e saber que tu nem quem ele é. Eu amarrava a carga de geladeira. Recebi o batismo com o Espírito Santo. Uma semana depois de crente, porque Deus sabia que precisava de me encher, porque eu era terrível. Se Deus não me enche, eu não sei se eu estava aqui. Deus me encheu dentro de casa, me batizou com o Espírito Santo. O dia que ele me batizou, eu profetizei para a Pai Marita. Porque a Bíblia diz isso aqui: receberam o batismo, falaram língua e profetizaram. O dia que eu recebi o batismo, eu precisei para a irmã Rita, disse assim do Senhor. Mas eu não sabia, né? Eu pensei que não era dom, mas depois que eu fui entender que eu tinha profetizado para ela. Não, pastor, o profeta tem que vir de fora, lá de conversa fiada, rapaz. Ore e jejum que Deus dá mensagem para os teus filhos. Ore e jejum que Deus vai dar mensagem para a tua esposa. Ore e jejum porque Deus vai profetizar dentro da tua empresa, você vai levantar as mãos. Está forte esse negócio aqui. Sabe por que você não profetiza? Você está vazio. Cada um, irmão, tem a sua experiência. Cada um tem a sua experiência. Deus ainda fala na igreja. Deus ainda fala na igreja. Tu precisa ter uma experiência no sobrenatural. Eu vou repetir. Você precisa ter uma experiência sobrenatural. Tem gente que pensa aqui que é encontro de pessoas no domingo à noite. Pensa que aqui é encontro de amigo domingo à noite. Aqui a pessoa pensa que se não vir aqui vai perder a semana porque não veio para a igreja. Irmão, aqui não é lugar só de fazer o nome do Pai. Não é tão pior que a igreja católica. Vem aqui fazer o nome do Pai, acabou. Não, aqui é lugar de nós ser cheio do Espírito de Deus. Aqui é lugar de decisões de eterna, que o pastor Cláudio fala. Eu lembro que tem um amigo meu que hoje está lá no Portugal, em Lisboa. Ele é evangelista lá, irmão Antônio. Irmão Antônio tinha 1,55m, para nos ver 1,5m. De pura ruindade, o terrível. Ainda bem que era pequeno, porque o homem era ruim. A esposa dele, filha de crente, nasceu na igreja, criou na igreja, desviou e casou fora. Pagou um preço. E ele, terrível, não deixava ali para o culto e nem ia. Não, eu não sou crente, você não vai. Um dia ela falou para ele: você sabia que na minha igreja Deus fala? Ele olhou: como é que fala? Usa homens. Como assim? Em profecia. Como é que essa profecia diz? Não, ele levanta e vai lá até em você, entrega e fala o que você está passando. Passou uma semana e disse: eu vou na tua igreja, mas se não acontecer isso, além de eu te quebrar, e você nunca mais vai para a igreja. Mas a irmã, sabendo que Deus habita no meio dos crentes, ela disse: pronto, domingo vamos, porque o domingo ela disse: vamos. Ele foi, irmão. Eu estava no culto. Ele sentou lá atrás, um baixinho invocado, a carinha ruim. E o pai disse: hoje eu te pego e te toro no meio, seu miserável. Oh glória! Ainda tem profecia na casa de Deus. Quem está entendendo? Ainda a mensagem profética. Deus, você não desafiou a irmã Janice. Você desafiou eu. Deus, parece que Deus falou no trono. Deus sentou no trono e ficou olhando para ele. Irmão, e o culto vai, evangelizar. O pregador prega, os irmãos cantam e nada, e ninguém profetiza. E o pastor disse: olha, vamos levantar. Muito obrigado lá, o irmão Tony, que vem nos visitar, a esposa da. É da irmã José, é Janice, ele vai batendo nela. Cadê o dom? Cadê Deus? Irmão, um irmão cheio de Espírito Santo deu um pulo. 3 metros de altura, saltou. Em 3 passos ele estava na cabeça do montone. Ele sorriu no montone. Assim diz o Senhor:
Tu não queria estar aqui, duvidou do meu poder. Mas eu te trouxe aqui para dizer que eu sou Deus. Eu salvo os homens, transformo os homens e faço dele uma nova criatura. O Antônio caiu por terra, saiu ajoelhado até no altar. Hoje é evangelista para a glória do nome. Não dá para imaginar, irmão, uma geração que não ora, é que ora pouca. Uma geração que jejua pouca. Uma geração que não lê a Bíblia, que não santifica, ser uma geração com grande experiência. Não dá, não tem como, pastor. Não ora. Faz campanha dessa oração, vem o mesmo. Pedro, Tiago, João. Não tem tempo, mas tem tempo de ficar uma hora e meia no WhatsApp. Não tem tempo, mas tem aquelas séries abençoadas, que eu também tenho algumas que eu gosto. 350 capítulos, irmão, aquela praga que não para, não acaba nunca. Se a gente não tomar cuidado, a gente fica lá, irmão. Quando eu vejo essas séries grandes, isso está aí, né, escondido, né, Satanás? E o pior, irmão, que no, o próximo capítulo é melhor. É que nem novela, aquela praga lá. Aí bem na hora. Aí você não aguenta. Tu até pula para chegar mais rápido o próximo episódio. Sim ou não? É verdade, eu também faço isso. Mas nós não temos tempo de tirar 30 minutos de oração e dizer: Deus, eu quero ser cheio. Eu quero ser cheio da graça. Oh, glória. Tem um amigo meu que diz pro filho dele: você pode jogar o joguinho. Cada minuto que você assistir, tu tem que orar 10% de cada minuto. Coisa boa. Se você assistir 10 minutos, vai orar 1 minuto. Certo? O filho dele gosta de... Tá bom, aí ele fica marcando 30 minutos. Tu vai orar 3 minutos aqui com o pai. Tem ensinado o filho dele a orar. Nossa geração, irmão, estamos com a geração, irmão, que não conhece o poder de Deus. Sabe por que essa geração não conhece o poder de Deus? É porque não tem poder de Deus dentro da nossa casa. Não, pastor, só fala a língua estranha dentro da igreja. Quem falou para você? Eu amarrando carga lá na Consumo e vinha essa língua estranha. O Erenilto jogando corda. No outro lado eu passava por baixo do caminhão para ser rápido. Puxava a corda, mão cheia de dedos. Falei língua estranha 20 dias direto sem parar, irmão. Eu abri a boca e falava língua estranha. Aí uma hora ele não aguentou. Ele desceu e disse: eu não vou falar meu apelido aqui. Eu já ia quase me entregar. Hã? Baiano. Ô baiano, o que é isso que tu fala? Falei: rapaz, isso aí é um tal de negócio, batizo com língua estranha. Eu recebi. É na igreja. Engraçado, né? Para, tem hora que tu fala assim, me aramaico. Eu só fico prestando atenção. Aleluia. Não escandaliza ninguém, irmão. Não escandaliza ninguém. Claro que você não pode falar ali estranho no meio da rua. Mas se você estiver num lugar, se vir, é que nem tomada, irmão Joel. Se o Espírito Santo te tocar, abra a tua boca e seja cheio da graça de Deus. O Erenilto hoje, irmão, é presbítero da igreja do Portim e tesoureiro da igreja. Aleluia. Ele disse: Edivaldo Baiano, tu me contagiava. Quando tu falava a língua, me arrepiava lá em cima do caminhão. Eu senti uma coisa boa do céu. Precisamos. A geração. Voltar, irmão. Voltar a ter experiência com Deus. Voltar a desejar ser cheio do Espírito Santo. Faz uma reflexão da tua vida. Quem era você e quem é você hoje? Faz uma reflexão da tua vida. Quem era você e quem você hoje? Virou um formal, cheio de ética, mas gelado e frio.
O Espírito Santo está gemendo, dizendo: eu quero encher a minha igreja com a minha graça. Eu quero encher a minha igreja, aleluia, com o meu Santo Espírito. Tem um casal, irmão, tem experiência que marca a gente. Tem um casal lá na minha igreja que os irmãos conhecem. O irmão Marica, a irmã e a irmã Marica e o irmão Aquino. Quem conhece? Você conhece o irmão Marica e o irmão Aquino? Irmão Aquino tem 84, irmã Marica 81. Anda de carro por aí, vai lá em casa, vai lá do sul. Ele fala para mim: pastor, eu tem dia que nós levanta é de manhã e sabemos que ele já entrou dentro de casa, já ficou um tempo lá dentro da minha casa. Eu falei: como assim, irmão Aquino? Ele disse: toda vez que Cristo vai dentro da nossa casa, ele deixa um cheiro de perfume que eu nem a Marico usa. Eu vou repetir: toda vez que ele entra dentro da minha casa, ele deixa um perfume que nem eu e nem a Marico usa. Aleluia. Eu olho para a Marico e disse: ele veio hoje já. Urabaxu, ele já passeou hoje dentro de casa. Deus quer dar essa experiência. Deus vai nos visitar. Urabaxura mandaraia. Experiência com Deus. Experiência com o Espírito Santo. Nós, meu irmão, ninguém é melhor que ninguém. Ninguém é mais crente que ninguém. O desejo de ser cheio de Deus tem que estar dentro de nós, dizer: o diabo quer que nós não fazemos, que nós não sejamos cheios, irmão. Porque se nós for cheios, pastor Gil, nós vamos destruir todas as hostes do inferno. Deus vai dar experiência para ti hoje, a partir de hoje. Deus vai dar experiência sobrenatural. Quem já profetizou uma vez aqui não profetiza mais. Quem teve visão e não tem mais. Quem interpretou línguas estranhas e não interpretou mais. Quem já saltou na presença de Deus e não saltou mais. Irmão, deixa o irmão do lado, ele fala o que quiser falar. Se tu sentir a alegria do Espírito, salta mesmo na presença do teu Deus. Perfume você usa cheiroso. Se tu só chega em casa, toma um banho e vai dormir, mas vai dormir cheio da graça. É ruim, irmão, chegar em casa vazio e dormir vazio, sem a presença do Espírito Santo de Deus. Quem quer ter experiência é com Deus, ouve a sua voz. Eu vou repetir: quem quer ter experiência com Deus, ouve a voz de Deus. Deus precisa voltar a falar contigo. Não vai, entra, vai, volta. Não faz, faz. Tem gente quebrando a cara, irmão, fazendo um monte de coisa errada. É porque não escuta mais a voz de Deus, só escuta a voz de amigo, de pessoa que fica bajulando ele. Aleluia, pessoa que não tem coragem de dizer não. O meu Deus, ele diga não, ele diz sim, ele diz vai. Ele diz não vai, fica e volta. Você precisa ouvir a voz do teu Deus. Eu vou provar. Jesus precisava jejuar, orar, para ser cheio do Espírito. Não, mas ele jejuou e orou para ser cheio. Ele orou e jejuou para ser cheio. Nós, irmão, a Bíblia diz que ele entrou no Jordão. Oh, glória. Quando ele entra no Jordão, João Batista disse: não, não, eu sou careia, eu que carei ser batizado por ti. Aí Jesus disse: não, que cumpre a palavra, é me batiza. Tu já pensou o João Batista batizando Jesus? Quando ele batizou, subiu o Espírito Santo. Agora eu vou. Oh, glória, o Espírito Santo desceu sobre Jesus. Oh, glória. Quando o Espírito Santo desceu, a voz clamou: este é meu filho amado. Urabashura mandaraia. Você vai começar a ouvir a voz de Deus. Você vai começar a ter experiência com o teu Deus. Quem está crendo, diga glória. Eu preciso. Precisamos ouvir a voz de Deus. Ouve a voz de Deus. Tem a orientação de Deus. Parece que foi hoje na escola dominical. Foi falar sobre isso hoje pela manhã. Temos que ter visão do céu. Temos que ter visão, irmão, para mim, do céu. Precisamos andar com Deus. Um dia eu estava orando com um jovem nos montes. Eu orei muito no monte, irmão. Não é pecado. Também não é mais que orar na.
é na igreja. Oração do monte. E na igreja é o mesmo. Tem gente que só no monte. Eu sou orador do monte. Mesma coisa que aquele corona em casa, irmão. Não muda nada. Só tem um pouquinho de dificuldade mais, é um pouco sofrido mais. Mas a oração é a mesma. Na igreja, no monte, é a mesma. Tu clamou a Deus. No monte é só difícil. Mas lá você dói, abraça as árvores, pendura, sai. Fazer loucura lá em cima. Amém, sair correndo, profetizando para as árvores. Coisa tudo. Hein? Era coisa boa demais. Pregava para as árvores, dizia: árvore, em nome de Jesus, Jesus te ama, árvore. Árvore, Deus quer te encher do Espírito. Sozinho lá em cima, dizia: doido. Aleluia. Eu queria ser pregador, irmão, pregar para as árvores. Árvore, Deus disse: é o caminho, a verdade, a vida. Ninguém vai ao Pai não ser por mim. As árvores nunca se converteu, mas Deus me deu graça. Orabachura mandarai. Eu estou orando lá no monte, um menino. Eu disse: o que, que é? Ele disse: eu vi um homem com cabeça de lobo dentro da igreja do Jardim Carmelo. Eu falei: como assim? Ele disse: não, eu vi um homem andando de gravata, paletó, corpo de homem, mas cabeça de lobo. Eu disse: o sangue de Jesus tem poder. Vamos orar. E começamos a orar: Deus, repreende esse lobo, Satanás. E de repente ele gritou de novo: ah, irmão Divaldo. Eu falei: que foi, filho? Vi de novo. E ele pregava em cima do altar. Aleluia, Deus quer nos dar visão. Um mesmo apareceu um indivíduo lá. Ele me cutucou e disse: é ele. Ele disse: a roupa é a mesma, irmão Divaldo. Eu disse: e agora que nós vamos fazer? O pastor confia muito nele, rapaz. O cara pregava demais. O cara era um monstro para poder pregar, mas só era lobo. Aleluia. Eu disse: vamos orar. Se Deus deu a visão, ele vai cair por terra. 15 dias, irmão, aquele lobo do cão caiu por terra. E o nome do Senhor foi glorificado. Quem quer receber visão do céu, diga glória. Eu quero receber visão do céu. Ananias teve uma visão em Atos dos Apóstolos. Disse: olha, Deus apareceu para ele e disse: ó, vai lá na rua direita, tem um homem chamado Paulo de Tarso que você precisa orar por ele. E a Bíblia diz que Paulo também teve a visão que Ananias chegava até nele. Oh, coisa boa. O Espírito Santo cruza. Oh, glória. O Espírito fala lá, mas fala aqui. O Espírito fala lá, fala em Joinville, mas fala em Jaraguá. Fala em Jaraguá, mas fala em São Paulo. Fala em São Paulo, mas fala no Japão. O Espírito de Deus é tremendo. Vou terminar agora. Nós seremos uma igreja do arrebatamento, mas uma igreja com experiência com Deus. Nós seremos uma igreja do arrebatamento, mas uma igreja com experiência com Deus. Porque Deus, quando plantou a igreja, Ele não deixou a igreja vazia, Ele deixou a igreja cheia de experiência sobrenatural. Eu quero dizer para você: fique de pé em nome do seu Jesus. Eu estou sentindo Deus aqui. Diga para o seu irmão: a promessa de Joel vai terminar em nós. A promessa de Joel vai terminar em nós. Capítulo 2 e 28. Há de ser que depois derramarei do meu espírito sobre toda a carne. Os vossos filhos e a vossa filha profetizarão. Os vossos velhos terão sonho e os jovens terão. Os velhos aproveitam para dormir, irmão. Vai ter sonho. É porque ele já sabia que os velhinhos ia cansar e ia dormir mais. Ele disse: os vossos velhos terão sonho, mas sonho espiritual. Tu só tem pesadelo, rapaz. Tem nem hora para dormir. É por isso que tu tem pesadelo. Agora assustado. Tu vai dormir orando e Deus vai te dar sonho espiritual. Os nossos jovens vão ter visão. O nosso filho, a nossa filha vai profetizar. Orabachura mandaraia. Satanás, irmão, vai ter que sair da frente da igreja. Satanás vai ter que bater retirada contra a sua família, contra a sua casa. Porque eles vão ver fogo de Deus descendo. Oh, glória. Oh, glória. Precisamos ser cheios do Espírito Santo. Precisamos sair dessa área de conforto. Precisamos, irmão, deixar
essas falácias que diz que não precisa disso mais. Você tem que ser cheio do Espírito Santo de Deus. Você precisa receber o batismo com o Espírito Santo. Você já recebeu o batismo? Não, nunca ouviu falar. Então vem aqui, eu vou colocar a mão sobre você. Eis falaram línguas estranhas. Onde está minha filha, Daniela? Está lá. É a minha incentivadora. Pastor, papai, vai que Deus é contigo. Pode ir. O senhor é top. Ela fala. Vai lá, vai lá. O senhor é meio doido, mas o senhor é top. A Dani fala. Oh, glória. Eu quero ser igual ao senhor, mas eu não consigo. Mas vai. Isso é bom quando alguém de casa vai. Vai, é desse jeito mesmo. Não muda o teu jeito. Vai desse jeito. Oh, glória. Vai desse jeito. Cada um tem um jeito. E eu vou do meu jeito. Eu lembro que um dia eu estava lá em Caçador. Fui fazer duas viagens. Duas visitas. Duas famílias, não estava. Fui na terceira casa, também não estava. Aí cheguei em casa. A Dani tinha 14 anos. Eu cheguei em casa, falei, então o tempo da visita, que eu ia demorar 40 minutos, eu vou orar. Porque, né, eu ia fazer uma visita e ia demorar 40, 50 minutos ou mais. Então eu vou orar esses 40 minutos que era que eu perdia a visita. Aí eu estou orando lá dentro do meu quarto e a Dani chega e diz, pai, eu posso orar com o senhor? Eu falei, oh, que privilégio. Entra aqui dentro do quarto. E ela entrou dentro do quarto, ela me abraçou. Quando fechou a porta, Deus disse, hoje eu vou marcar essa oração com meu poder. E de repente eu comecei a orar. Ela começou a dizer, glória a Deus, aleluia. Eu disse, eita, esse glória é diferente. Essa aleluia é diferente. Ela não era batizada. Aí eu coloquei a mão sobre ela e puxei para mim e disse, Senhor, batiza minha filha com o Espírito Santo. Orabash. Encha minha filha de línguas estranhas. Batiza. A irmã Rita escutou o barulho lá dentro. Ela estava na cozinha, escutou o barulho no quarto e ela não quis entrar porque o clima estava pentecostal demais. Ela ficou para o lado de fora da porta dizendo, Senhor, batiza, batiza, batiza. Demorou um pouquinho, a Daniela salta de línguas estranhas dentro de casa. Urabashura mandarai, começou a falar línguas estranhas. Ela falou, pai, depois daquele dia Deus mudou a minha vida. Eu sou uma nova crente. Eu entendi o que é ser cheia do Espírito de Deus. Calai, decaba, xara, mandaraia. Vai, cadê? Vai dando glória. Vai dando glória, vai enchendo. Sopra, Deus, sopra, Deus, sopra. Sopra, Deus, sopra. Dá experiência. Abre os céus. Abre o céu, Deus, abre o céu. Abre o céu sobre esse homem. Abre o céu sobre essa mulher. Abre lá na galeria. Seja cheio, seja cheio, seja cheio, seja cheio, seja cheio. Deus e Pai. Em nome de Jesus, em nome de Jesus, teu filho. Oh, eu escuto com barulho de muitas águas. Eu escuto o vento impetuoso da tua glória. Eu escuto, pai, o ruído do céu. Eu escuto, pai, labareda. Eu vejo labareda de fogo sobre essa igreja, sobre os teus filhos. Pai, o Senhor está dando experiência. O Senhor está enchendo. O Senhor está tirando da área de conforto e está enchendo da tua graça. Toca nessa família, toca nessa casa, toca nesse jovem, toca nesse pregador, toca nesse cantor, pai. Enche ele, enche ela, enche ele, enche ela. Dá experiência, enche.